Fala, Elite Gamer, tudo bom? Aqui é o Brum e nesse vídeo a gente vai colocar Hammerhead em ação. Vamos ver o poder de fogo dessa nave aqui, porque eu acho que é o que você mais quer saber aí, né? Apesar de ser legal a gente ver o interior da nave e tal, mas vamos ver aqui como que a nave se sai fazendo o que ela foi feita para fazer. Eu não tenho controle sobre esses NPCs que estão na torreta, tá? Então eu acho que eles vão atirar em tudo que eles verem. Então o que que eu vou fazer? Eu vou testar os limites dela. Simplesmente vou para Porto Olissar e ver o que rola lá. Vou ver o que que acontece, tá? Ela já tá atirando em alguém aqui que eu nem sei quem que é. Parece que é uma Caterpillar. Não, Mustang. Nossa, coitada. Era uma Mustang, nem deu tempo de ver. Era player, parece, né? O mais interessante é que eu matei aquela nave... Aquela Mustang ali e não fiquei procurado, não. Ah, outra coisa que eu esqueci de mostrar é que os controles dela são aqui em cima, tá? Então aqui, ó, Power, Motor e Quantum. Aqui, abrir e fechar exterior e locar a nave. Ó, tem nave pra caramba aqui, hein? Vamos ver o que ela vai arrumar aqui. Ó, já começou a sentar o pau, hein? O pessoal vai entender nada. Ó, ela tá respeitando aqui a zona de armistício. Ó, tem uma Starfera aqui procurada. Já tá sentando um pau na Starfera ali, hein. Não, foca na Starfare, pô. O problema é isso, eu não controlo em quem ela atira. Isso, atira na Starfare. O som acho que tá bugando. Tá meio estranho. Aí já foi um. Não fiquei procurado, hein? Aí, menos um. O cara tava trollando a Mustang ali e foi trollado pela nossa Hammerhead NPC. Ó, vou ficar bem aqui no limite aqui da zona de armistício. Vamos ver se surge gente aqui.
Ó, já tem um aqui querendo brincar. Uma Arrow. Ah, safado. Tá querendo entrar nela. Vai entrar não, migão. Cara espertão, tá querendo entrar nela. Era. Bom, já deu pra ver que eu não vou poder ficar paradão porque os caras vão tentar entrar nela, né? Então as naves aqui que eu vou na porrada mesmo. Cabeça de martelo, não é? Cabeça de martelo não pode explodir quando bater. Eu nem vi quem que foi. A nave tá muito bem não, hein? Mas o shield tá firme e forte. Porém a cauda dela, ó, dá pra ver que depois da explosão que teve ali atrás, não tá muito bem não. Se a cauda dela explodir, ela explode. Ah, essa batida aqui vai ser boa, hein? Vou trombar com essas 600 e vamos ver se explode. Explodiu as duas. Pô, melhor de tudo, não fiquei procurado. Fiz essa zona toda. E tô aí, ó. Numa boa, não tô ilegal. A paz reina aqui em Porto Olissar mais uma vez, depois dessa Hammerhead maluca ser destruída. E é isso. Se você curtiu esse vídeo, não esquece de clicar em gostei. Se inscrever se ainda não é inscrito. E ativar as notificações para receber mais vídeos como esse. Um abraço e até a próxima. Valeu!